Olá, segundo ano, tudo bem com vocês? Hoje a aula é aqui na Escola São Camilo de Leles. É uma aula bem diferente. Olha como eu estou vestida. Adivinha de que é? De índio, porque a aula hoje de história é sobre comunidades indígenas. Vamos lá para a mochila, para a página 276? Vamos lá para a mochila. Vamos iniciar a atividade no exercício 3. Primeiro nós vamos ler uma notícia retirada da internet para depois responder às perguntas. Povos e comunidades tradicionais do país se unem para garantir mais segurança. A luta pela preservação da diversidade cultural foi o ponto em comum que uniu representantes dos povos e comunidades tradicionais. Durante 3 dias, no Quilombo Monte Alegre, em São Luís Gonzaga, no Maranhão. Agora vamos para as perguntas. Letra A. Qual é o assunto da notícia? Vocês vão reler novamente para depois poder responder. Letra B. O que são comunidades tradicionais? Lembrando, tradicionais vem de tradição, que é tudo aquilo passado de geração em geração, que aprende com os avós, que vai passando para os filhos e para os netos. Acima disso daí, vocês vão responder com as suas palavras. Atividade 4. Que características você percebeu nas comunidades indígenas? Quando a sua moradia, a sua alimentação. Vocês vão tentar lembrar da aula anterior, que foi sobre povos indígenas, para responder. Qualquer dúvida pode estar consultando a apostila. Vamos lá para a próxima página. Temos mais outro texto para ser lido para poder responder às perguntas. Também foi retirado da internet. Educação indígena. Em muitos povos indígenas espalhados pelo Brasil, as crianças são educadas dentro da aldeia nos primeiros anos de vida. Eles aprendem cultura, história, artesanato e depois são enviados às escolas estaduais ou municipal. Entretanto, é comum enfrentar preconceito por parte das crianças não indígenas. Vamos lá para a pergunta. A primeira você vai responder com as suas palavras. Em sua opinião, por que as crianças indígenas sofrem preconceito por parte das crianças que não são indígenas? Letra B. Essa atitude das crianças não indígenas é correta? Vocês vão analisar e vão dar a sua opinião. Se é correto ter esse preconceito com as crianças indígenas. Agora, atividade 6. Se você conhecesse uma criança indígena da sua idade, o que gostaria de perguntar a ela? Elabore 3 perguntas. Olha que legal, crianças! Vocês vão ter que elaborar 3 perguntinhas se fosse fazer uma entrevista com alguma criança indígena. Precisa só fazer as perguntas, não é para fazer a pergunta com resposta, não. Entenderam? Agora, última atividade é o número 7. Vamos completar a cruzadinha sobre os papéis de cada um nas comunidades indígenas. Ó, temos uma cruzadinha, tem palavras que vão estar na horizontal e na vertical. Vamos lá para as perguntas. Vou dar um exemplo da primeira. Na horizontal, 2. Sacerdote e curandeiro. Vamos lá para o 2. Ele está na horizontal, com uma, duas, três, quatro letras. Vocês vão analisar no conteúdo da mochila ou a família pode estar ajudando a fazer essa atividade. Vamos pensar. Ah, tia, é Pajé. Vocês vão escrever. P-A-J-E. Certinho? Aí vocês vão fazendo as outras atividades.
até acabar. Agora, a atividade da apostila acabou, mas a aula não acabou. Para animar mais essa aula sobre comunidades indígenas, vamos fazer um instrumento indígena. Vamos lá, criança, fazer o instrumento musical dos indígenas? Lembrando, o nome é maracá. É um instrumento muito conhecido pelos indígenas. Vamos lá. Vamos precisar de uma garrafa PET. Pode ser qualquer tipo de garrafa de plástico. Sementes ou grão. No caso, feijão, arroz, qualquer tipo de grão. Eu usei também macarrão, que também faz barulho. Colas coloridas ou durex. Ou cola normal, que você estiver em casa. Durex ou fita colorida, que vocês também tiverem em casa. Vamos lá fabricar? Primeiro passo, vocês vão colocar os grãos dentro da garrafa. Qualquer coisa, vocês podem pedir ajuda de um adulto para estar colocando os grãos dentro da garrafa. Eu já coloquei aqui dentro. Depois, vocês vão pegar o jornal, dobrar qualquer jornal ou folha que vocês tiverem em casa, vão estar enrolando e apertando. Depois de enrolar, vocês vão ver se já cabe na ponta da garrafa. E aqui dentro. Viu? Ficar? Vocês vão passar o durex colorido. Eu já adiantei, já passei o durex colorido. Agora é só encaixar na boca da garrafa, enfiar o tanto que você achar melhor. Depois pegue um pedaço de durex para estar emendando as duas partes. A ponta da garrafa com um pedaço de jornal. Fez a emenda. Agora vocês vão colorir ou enfeitar do jeito que você achar melhor. Pode ser cola colorida, pode ser durex colorido ou até mesmo a cola que vocês tiverem em casa, a cola branca. Vocês passam a cola branca e usam purpurina, até ponta de lápis. Na hora que vocês fizerem a ponta do lápis, vocês podem jogar tudo que puder grudar na cola, serve para enfeitar. Esse é o instrumento. Agora eu vou mostrar o meu. A tia Aline gosta de coisas coloridas e brilhosas, por isso que eu usei purpurina. Vamos lá? Pede a família para colocar uma música indígena. Vocês pegam o seu instrumento e dançam no meio da sala para a família ver. Se possível, manda para a sua professora. Vamos lá, crianças? Beijo!